Pleasure. Prepare-se. Quero que vá para o inferno atropelado pela sua própria máquina. Pare! Pare, Petro Hopper! Não faça isso! Petro Hopper já pertence a mim. Vá pro inferno, Sr. Black. Petro Hopper! E assim finalmente inicia-se a batalha decisiva de Kamen Rider e Shadow Moon. Aqui, Amiro! バトルホッパーは俺のものだ! バトルホッパー! キングストーカー! まだ勝負はついていない。まだだ。